Ela adorava ser babado Romeu. A questão mesmo é tudo que ela, que ela viveu, e, e todas as vezes que ela encontra com a Vera é uma situação muito difícil, porque a Vera sempre uhum. chama ela de criminosa. <laughs> Já começa no bom dia, criminosa. Oi, criminosa. É, assim fica... é, é difícil, é, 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 difícil, é, difícil, é entendeu? Né?